E chegamos à minha última receita do ano de 2019. Esse ano foi incrível. De muito trabalho, mas muitas receitas, muitas viagens, séries novas, apresentadores novos aqui no canal, Rafael Ribas, Léo Santos. E hoje farei uma receita que é um clássico de porta de estádio de futebol, pelo menos aqui em São Paulo, que é um delicioso sanduíche de pernil. Aqui no caso eu já tenho ele pronto, porque já gravamos um vídeo mostrando como fazer um delicioso pernil sadia, suculento, com uma crosta de especiarias, um molho delícia e um incrível purê de maçã que vamos usar nessa receita também. Eu vou deixar essa peça linda aqui de lado por enquanto. Eu tenho duas frigideiras aqui aquecendo, uma para tostar o pão e a outra para fazer a receita, que eu já começo com vegetais. Pimentão vermelho, posso tirar aqui um pedacinho. Cuidado, tá, gente? Essas sementes aqui são indigestas, então tira uma fatia que você vai usar e guarda o restante. Vou usar também pimentão amarelo. Eu, particularmente, não sou muito fã do verde, mas se você gosta, não tem problema. Venho aqui e vamos cortar em tirinhas, tá? Olha só que bem fininha, já posso pôr um fio de azeite generoso e colocar os nossos pimentões. Fogo médio porque eu não quero tostar, eu quero suá-los, deixá-los murchinhos, sedosos, adocicados, suculentos, como eu amo falar de comida. Então, vem aqui ó, dá uma mexida, meia cebola, eu tiro aqui a bundinha, descasco ela e eu corto em meia lua. Já posso juntar com os pimentões. E já posso vir com o meu pão, olha que lindão esse aqui. De fermentação natural, ele é mais tostado mesmo, eu adoro. Mas pode ser o francês, o que você tiver em casa, tá bom? Vou cortá-lo ao meio, tirar duas fatias. Então, ó, duas fatias, eu corto um pouquinho mais grosso mesmo, pra dar sustentação pro sanduíche. Não esquece do pimentão e da cebola, vai dando uma mexidinha, fica de olho. Eu vou passar mostarda no pão e colocar na chapa. Fica delicioso. Aqui eu tô usando uma mostarda Dijon, que é estilo francês, afinal de contas é fim de ano, é o último dia e queremos o quê? Sofisticação, glamour. Claro que não, gente, pode ser a mostarda que você tiver em casa, não tem problema nenhum, pode ser manteiga, pode ser maionese e grelhar na chapa, o que você quiser. A outra banda também, sem medo de ser feliz, coloque na frigideira, temperatura baixa para média, deixa o pãozinho aqui, quando caramelizar essa mostarda, a gente vira, que aí descola facinho da frigideira, caso a sua não seja antiaderente como a minha, tá bom? Dá pra perceber que murchou bem os vegetais e esse é o momento do pernil, que é o astro. E olha só que coisa linda. Aliás, eu queria muito agradecer a Sadia por ter apoiado essas receitas de fim de ano nosso aqui do canal. Obrigado mesmo. Inclusive, continuarão apoiando a gente na nossa segunda temporada de férias no canal. Sim, você que acompanhou a primeira em 2018, ela voltou agora em 2020. Aguardem, receitas de galera com comida simples, popular mesmo. Já vou dar spoiler. Vai ter nuggets, vai ter rondelli de pão de forma, vai ter... Não vou falar mais, porque agora é o pernil. Então vamos lá. Fatiando, de boinha. Ele tá um pouquinho mais firme agora, porque ele tá frio, né? Tá gelado. Mas olha que lindo que ele tá. Então, ó, vou tirando lascas e deixando aqui pra depois eu fatiar melhor. Olha essa parte aqui, que delícia. Com essa capinha lateral de gordura. Não tem jeito. Mesmo frio, a gente come. Então, ó, mais um último pedacinho, ó, bem fininho. Olha só, coisa linda. Uma coisa muito interessante, né? Porque muita gente acha que o pernil é uma carne gordurosa. Só que não, olha só. Ela é uma carne bem magra. Ela tem uma pequena capa de gordura em cima e um pouquinho perto do osso, mas não é gordurosa. Claro que se ela tiver com o couro, aí sim tem uma gordura a mais. Mas aqui no caso nós não trabalhamos com couro, fizemos de uma forma mais suculenta, assando lentamente no forno, como eu expliquei no vídeo anterior. Se você não assistiu esse vídeo, ó, clica aqui no card. Pego aqui as minhas fatias, deixa eu colocar aqui em cima dessa minha tábua. Então, ó, pego essa lindeza e já coloco aqui junto com os vegetais. Dou uma mexida delicada pra já ir misturando tudo. Posso temperar com pimenta do reino. Não muito, porque o pernil já tem bastante especiaria e uma pitada de sal. Lembrando que eu não temperei os vegetais, por isso que eu tô pondo sal, pimenta e etc.
E aí, dou mais uma mexida. Eu coloco um pouquinho de manteiga. Já ensinei no canal como se faz picles e aqui eu tenho picles de cebola roxa. Se você acha que picles é só de pepino, está enganado e clica no card para assistir também. Aí eu pego aqui essas pétalas e já deixo reservado aqui para usar no final. Sanduíche de pernil para mim tem que ter uma picância, então pimentinha dedo de moça. Só um pouquinho, posso pôr aqui dentro. Eu tenho laranja. Eu vou raspar as raspas. Só você pegar um ralador e ó, fica delicioso. Traz um aroma incrível. E laranja e carne de porco funcionam também, né? Tiro um pedacinho e espremo. Pra finalizar, salsinha e cebolinha picadas. Misturei muito bem, deixo o fogo bem baixinho pra não esfriar. Pego aqui ó, meu pãozinho, mostrar pra vocês. Olha como ele fica lindaço, tá vendo? Volto eles rapidinho, só pra dar uma tostadinha do outro lado. Posso até subir o fogo agora. Enquanto isso, eu pico a minha cebola roxa, ó. Vou cortar em julienes. Tiras, cebola no jeito. Agora a gente vem com um delicioso purê de maçã verde que eu fiz junto com esse pernil na receita para vocês fazerem no Réveillon, que é uma preciosidade e muito, muito fácil de fazer. Então, vá lá, confere e põe no seu sanduíche de pernil que, ó, vai dar um outro nível para ele. Então, coloco aqui, ó, dá uma leve espalhada. Agora a gente vem com pernil quentíssimo. Olha isso. Eu amo coentro, coloco coentro em queijo quente, coloco coentro em tudo, então eu vou pôr no meu sanduíche, mas se você quiser pôr outra coisa, salsinha, rúcula, agrião ou não pôr nada, tá tudo certo. Inclusive, se você quiser pôr queijo, pode pôr também que fica incrível. Aqui ó, coentrão, amo. Meu Deus, coisa linda. Cebola roxa. Gente, tá maravilhoso isso aqui, hã? Parece a bandeira da Mangueira. Agora é só fechar e correr pro abraço. Cortei no meio pra facilitar na hora de comer e a melhor parte é essa, sempre. E olha que lindo, né? Colorido como deve ser. Então vamos ver se tá suculento agora, né? Vou até colocar um pouquinho mais do purê de maçã verde, que tá incrível, junto com a mostarda. O picles também traz acidez, o frescor do coentro, essa suculência do pernil, faz em casa. Me marca nas redes sociais. Feliz ano novo. Nos vemos em janeiro com a temporada de férias. Ano velho, bem-vindo. Tá bem-vindo, ano novo? É bem-vindo, é. Tá chegando não, agora. Você falava errado. Você falava o quê? Feliz ano novo. Não, ah, é bem-vindo. Valeu, não, bem-vindo e feliz é sempre bom. Um beijo. Um queijo. Obrigado a todo mundo por esse ano incrível. Ano que vem tem estúdio, vai ter mais série. E se tudo der certo, nós vamos trabalhar pra Dedéu. Valeu. Não para, hein?